coisa para falar e eu não existe coisa que eu e o Igor não temos para falar É. uma conversa já tá ligado? aconteceu tá ligado aí fica um bagulho meio como ah, assim ah não sei cara um assunto um, tem um cara aí que tá falando um bagulho que sei lá eu não manjo muito ele não manja muito gente vai ser bem sincero às vezes a gente não tá muito afim de, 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 de aprender <laughs> aquela porra aí fica um bagulho meio capenga mas a gente é uma isso, eu chata. acho que acho que talvez aí esteja é. Onde a gente erra, tá ligado? Falando bem sincero, eu acho que assim, quando, quando a gente. É louco isso, porque quando a gente erra no convidado e a gente fala, caralho, é, esse daqui foi foda, né? Caralho. <laughs> Mas é isso, ó. Eu vi uma entrevista do Rafinho Abasto que ele fez o T noite, né? Ele substituiu o Danilo Gentili uhum. no T noite. E aí ele é um tipo de cara que é meio que a minha pegada também. Eu, eu vou querer. O que Fez. Não, de noite não, o ah, agora, o... é tarde. agora é tarde. Aí ele falando assim, em alguma entrevista, em algum lugar, ele, o Rafinha Basso, falou assim: mano, TV era foda e tal. Tem um talk show que você conversa com. Hoje você conversa com o Guga, amanhã você conversa com o Lula. E ele falou: porra, viado, tinha dia que eu ia pra porra do programa, eu chegava lá, a plauta era tipo pp e Neném. Falou, mano, o que, que, eu, que, que eu quero saber de Pepe Neném? Mas, tipo, foda-se, ele chegava, se forçava. Então começou a ser. É, no nosso caso, o erro é nosso. É. No caso dele, o erro da produção. Produção. Né? Mas ele falou, então, começou a virar uma parada, tipo, puta, mano, eu tenho que, tá ligado? Me investir. Ele falava, me investir com essa roupa, ir no programa, conversar com gente que eu não queria saber. Então ficou um, um trabalho ruim. Então a vantagem do podcast, mano, é que eu, eu no começo, a gente só rolou com quem a gente. Quis e que a gente achou que ia rolar. Não, a gente sempre quer, tá ligado? Mas aí quando a gente, quando o maluco senta aí, ó, a pessoa senta e a gente fica, caralho. É, é porque... acho que eu não queria tanto, assim. Né? <laughs> não, é que às a gente quer, só que não vai não rola, não rola química entre todos, é. né? E se, e se não rolar química, fudeu, tá ligado? <laughs> o cara chega aqui, me vê com os pés em cima da mesa e olha assim, ih, caralho, qual é esse piroca aí com o pé em cima da mesa? E já não gosta, aí fudeu. Aí a Nossa, tem papo... gente que é assim. Não, não, tô só falando tem, que ah, a gente merda. que é assim. Gente mas deve ter, deve ter. Aí, é. É. Mas, mas não foi algo que aconteceu. É, a, né? gente é. só, a gente lá só convidou a gente que a gente queria, tá chamando a gente que a gente queria, mas vai chegar algum momento que a gente vai dar uma furada da bolha. Não, é e vai conversar furar com pessoas. É, sexta-feira é... a gente vai conversar com bolos. Com bolos, mas vocês querem conversar com bolos, pra caralho. Sim, mano, mas aí, tipo assim, eu, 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 eu morro de receio. Porque tipo assim, eu, eu eu não entendo quase nada de política. Eu não sei nem como que que eu vou perguntar pro Bolos? Vai tá perguntar ligado? pro Bolos é um cara, ah, você vai perguntar o que, que que você sente curiosidade no seu íntimo. Mano, você curte trap, eu ia falar pra ele. Por que não? <risos> Seria <risos> da hora, ele ia falar trap, que Você porra joga essa? videogame, Bolos. O assim, que, que você faz da vida, tá ligado? É ele isso. parece um cara da hora que ele ia entrar numa brisa. Ele entra na brisa total. Não, ele é invadir a brisa. <laughs> <laughs> é, é Desculpa aí, salve Bold, você é foda. <laughs> então, eu, eu, eu quero conversar com você. Com pessoa gente... você é foda, eu discordo pra caralho. Mas da política, pessoa, mas pessoa. É. Eu quero eu quero fazer isso, eu quero conversar com políticos, eu quero conversar com jogador de futebol. Eu sei que com a, a gente vai ter muito é, trap, rap, MC. Eu sei que a gente vai puxar mais um pouco é, pra é, esse cê, lado cê, aí. Vocês são de noia, né, caralho? É. E esse é o nosso mundo, e né? <laughs> curtem, é lindo. Vocês curtem pra caralho isso. Cara, mano. eu vivo, eu escuto trap, rap, Eu aprendi a gostar criança, dessa raggedon. porra, moleque. Eu aprendi a gostar dessa porra. Cara, olha pra mim, eu sou boomer, tá ligado? Eu não, não Você sou. Você parece o cara... aquele tio do, o tio do churrasco. Eu sou o tio do churrasco. Eu sou o tio do churrasco com as piadas do tio do churrasco. Tá ligado? Mas o Gian Você foi tá aparecendo porra... um tio do churrasco aqui. É, eu sou esse cara. O Gian Jean... <laughs> é aquela parada que tu falou, pô, eu queria, eu queria que meu trabalho fosse assim. Ah, você tá? assim, gostou, aí? <laughs> não, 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 fala aí que depois eu vou falar essa parada. Fala. <laughs> o Gian, cara, ele que começou, ele começou, quando eu conheci ele, eu achava que ele curtia um rock, tá ligado? Eu vi a cara dele sem assim, esse assim, moleque curtia um rock e tal. Aí depois ele não, cara, curto curto rap, curto uns um trap antes que aí, isso aqui. aí é... descobri que ele gostava do Freud. Porque quando a gente chamou o Rafa, eu falei assim: caralho, aí o Rafa, porra, tu tá como? Tá felizão? Ele, pô, eu gosto mais do Freud. Eu, caralho, mas que herege, mano. <laughs> Filha não, da é, puta. É, já não foi isso, não. Eu não veio com esse papo aí jogar pra cima de mim. Eu fiquei feliz pra caralho. Ah, sim, pra... é. Ele ficou feliz pra caralho. O cara Fica veio a querer enfiar. Que a... é... Não, não, não. Gang, desculpa, gang, bro, desculpa se eu, se eu <laughs> me expressei 7, 7, mal. 7. Mas é que assim, tu falou, não, cara. Eu sou, eu sou fã pra caralho mesmo. É do Freud, não foi? Sim, sim. É, tipo, o Freud, eu, eu bato de porta em porta na manhã de domingo. É espalhando a palavra do Alasca tá ligado? Então, não então. é exatamente isso. Tá cara. colado no computador ali aquela porra. E no carro, carro também. E no carro também. Então, assim, aí ele. Ele que foi. Aí eu, caralho, é mesmo, cara? Vamos ver essa porra aqui que ele. Aí a gente voltava pra. ia pra Curitiba ou vinha pra São Paulo de carro. Aí eu vendo essa porra direto no, no rádio. Que aí ele ligava o celular dele, né? Fiz arrombado. <laughs> aí. A gente... yeah. <laughs> e a gente vinha ouvindo. E aí, e aí eu fui curtindo, fui curtindo. E agora o filho da puta do Freud ainda me lançou uma música foda pra caralho. Caralho, foda mesmo. Que música... eu mandei pra ele assim: qual é, mané? Lançou uma música ruim aí que eu quero hatear, porra. <laughs> tá foda. Essa música você estava ouvindo aqui do caralho, mano. Do caralho. Então, cara. eu gosto muito de trap, rap, reggaeton. Eu, funk eu não escuto muito, mas, tipo, respeito e gosto, vamos dizer assim. Só que é a, o estilo de música que eu gosto. Qual mano, é desse trap?